Olá, eu sou o Márcio do Cantinho de Casa e você vai ver como é possível ter uma frutífera em vaso produzindo em apenas 21 dias sem ter conhecimento nenhum sobre o cultivo de plantas. E ainda nesse vídeo aqui eu vou te mostrar os resultados na prática que você pode conseguir com esse método, tanto para frutificação quanto para segurar os frutos aí da sua árvore. Olha só, você que está aí sentado me assistindo agora, você fica frustrado por não ter uma frutífera na sua casa, pois você não tem espaço, e sonha um dia em ter uma casa maior ou um sítio para poder realizar esse sonho. Ou você já plantou uma frutífera e ela não desenvolve, ela está feia, não produz, já tentou buscar informações no YouTube, na internet e nada funcionou? Você fica frustrado por assistir e ver outras pessoas tendo resultado e só você não? Olha, não fica triste por causa disso não. Eu não sei se você sabe, mas eu nem sempre fui um especialista no cultivo de frutíferas em vaso. Eu quero te contar uma coisa que talvez seja até um pouco vergonhoso para mim, mas é verdade. Há mais ou menos 5 anos atrás, quando eu estava começando, eu também estava do mesmo jeito, procurando informações, sendo enganado, e nem mesmo em livros eu achava explicações que me ajudassem aí a chegar ao meu objetivo de cultivar essas frutíferas que eu amava de paixão em vaso. Eu já paguei R$60 em uma muda de frutífera e vi ela morrer. Tudo isso por falta de conhecimento, não sabia como plantar, não sabia como regar, adubar a planta muito menos e ainda mais resolver ataque fulminante de pragas. Infelizmente isso não aconteceu só com a muda que eu tinha. No início aconteceu com 4 mudas e eu perguntava pessoal do horto, de floras, só que eles não passavam informações confiáveis. Então eu comecei a investir em conhecimento, entrando em contato com especialistas em agronomia, adquiri mais de 17 livros sobre técnicas de cultivo, assisti diversas palestras sobre o assunto. Então que meus resultados começaram a mudar. Eu consegui ter resultados tão incríveis que até mesmo alguns especialistas no assunto, ao visitarem o pomar do Cantinho de Casa, ficaram completamente surpresos aí. Olha, agora que você já me conhece, você sabe que eu sou uma pessoa parecida com você. Então eu tenho que te falar uma coisa, olha aqui no meu olho. Não é culpa sua, você tem que entender que você não ter resultados até hoje não é culpa sua. É que você não encontrou ainda uma forma de fazer dar certo. Só que existe um jeito, tem uma forma, eu posso te provar e eu vou te provar agora. Olha, isso que eu consegui foi através de técnicas que eu desenvolvi especialmente para pessoas que eram assim como eu e como é com você agora. O Fórmula Frutíferas em Vaso foi desenhado para isso. Com ele, você vai aprender a forma correta de plantar, como escolher a muda perfeita para plantar em vaso, como criar muda sem gastar nada, técnicas para acelerar a produção das mudas, você vai aprender a identificar as pragas e como eliminar elas, com receitas caseiras, como ter uma frutífera produzindo bastante e muito, mas muito mais. Todo esse conteúdo está dentro do Guia do Cantinho de Casa, ele está no formato digital e onde sempre tiverem atualizações, você vai receber gratuitamente e você terá o livro de forma vitalícia. São 8 capítulos distribuídos em 72 páginas com imagens belíssimas e de altíssima qualidade. Eu garanto que com esse material você vai conseguir fazer suas frutíferas começarem a produzir muito mais rápido. O desenvolvimento das suas plantas vai ser muito maior. Você vai parar de deixar suas plantas morrerem. Tem coisa mais triste que deixar a nossa planta morrer? Você vai aprender qual tipo de poda é correta para cada situação. Como regar da forma correta, muita gente não sabe, acaba deixando as raízes da sua planta apodrecer. Qual adubo usar e a melhor forma de atingir o máximo resultado que você precisa aí. Você vai parar de perder tempo procurando informações erradas na internet. Vai aprender a forma correta de fazer enxertia. Você vai aprender a forma correta de fazer mudas através de alporquia. E você também vai aprender a fazer mudas através de estaquia. E você vai saber qual das técnicas produz mudas aí para você que produzem mais rápido também. Você vai aprender técnicas de aceleração de produção da sua muda também. Você vai conseguir identificar as pragas que estão atacando as suas plantinhas aí e como acabar com elas. E para isso, eu adicionei várias receitinhas caseiras aí para você conseguir acabar com as pragas do seu pomar. Você vai aprender a forma correta de plantar frutífera em vaso. Você vai saber por que que eu uso somente vasos de PVC para plantar e quais são as vantagens. Você vai saber qual que é o tamanho ideal do vaso para plantar sua frutífera. Você
Você vai saber a época de produção das frutíferas mais tradicionais que todo mundo ama, todo mundo adora. Você vai entender como que funciona a respiração das plantas. E com isso, você vai conseguir ter melhores resultados no desenvolvimento das suas plantas aí também. Você vai empreender, você vai aprender a incrível técnica de como ter uma frutífera produzida em vaso em apenas 21 dias, de uma forma super simples que qualquer pessoa consegue fazer. Olha, então se você está hoje nessa situação em que você não sabe plantar, fica perdido com tanta informação, está perdendo dinheiro com plantas que estão morrendo aí, você não tem muito tempo, não tem espaço na sua casa para plantar suas frutíferas não produzem, as plantas estão ficando doentes, está sem dinheiro para comprar uma muda de frutífera, tem várias mudas aí que são super caras, então esse material, meu amigo, minha amiga, é especificamente para você. Olha, esse guia que você vai ter acesso agora é totalmente diferente de tudo que existe no mercado. Você pode pesquisar se você quiser. É o único material dedicado ao cultivo de frutíferas em vaso do mundo. É isso mesmo. O material foi desenvolvido com base na minha experiência no cultivo de frutíferas em vaso. E esse conhecimento pode ser usado também para plantas cultivadas no chão. Não tem nenhum problema. O material é totalmente sem enrolação, de forma prática e objetiva, para auxiliar você a conseguir atingir os seus resultados com o máximo de eficiência aí. Você já imaginou em pouco tempo você não vai ter as dúvidas que você está tendo hoje? Você já imaginou que em 2 meses você pode estar acordando de manhã e poder tomar de café da manhã uma frutífera super doce e saudável de uma planta sua? Assim como eu no cantinho de casa? Você já imaginou que os seus amigos vão começar a te perguntar qual que é o segredo que você tem para você conseguir fazer frutíferas produzir tanto em vaso? Você já imaginou isso? Olha, tudo bem, eu sei que você deve estar louco, que realmente é muito bom, só que não é só isso. Todas as atualizações do livro, novos capítulos, novos conteúdos serão disponibilizados gratuitamente para quem já tiver adquirido o livro do Cantinho de Casa. Essa é uma das principais vantagens da edição digital e de bônus você vai ganhar 2 e-books, um de como condicionar o solo, para você conseguir fazer sua planta absorver o máximo de nutrientes dele, e o segundo de como cultivar morango em marmitex para bombar a produção dos morangos. Olha, como eu levei praticamente 5 meses desenvolvendo esse material com essas técnicas, eu investi mais de R$3.500 entre pesquisas de outros materiais, desmentorias com agrônomos e outros especialistas no assunto. Esse material deveria aí custar, no mínimo possível, uns R$400. Mas é claro que eu não vou fazer isso com você, porque o potencial que tem aqui dentro não tem nem como comparar. Então, se você quiser aproveitar meus bônus, quer aproveitar esse preço promocional, clique aqui embaixo agora para comprar o nosso guia. E assim, eu sei que você pode estar desconfiado, eu também ficaria se fosse você. É muito bom para ser verdade. Mas faz assim, eu vou te dar uma garantia de 7 dias. Você entra agora e por qualquer razão, não importa a razão, se você não gostar da cor da minha camisa no livro, você pode pedir o seu dinheiro de volta e eu te devolvo sem te perguntar nada. Como você viu antes, você não ter conseguido os resultados satisfatórios aí até agora não foi culpa sua. Não foi culpa sua ter sido enganado, tem muita informação desconexa na internet, com técnicas que não funcionam. Só que hoje você tem a oportunidade de ter suas plantas lindas aí, produtivas como você sempre quis. Hoje você não tomando atitude, aí sim a culpa vai ser sua para mudar essa situação. Então clica aqui embaixo agora e adquira o Fórmula Frutíferas em Vaso. Eu vou deixar aqui para vocês agora o depoimento de algumas pessoas que já leram o livro do Cantinho de Casa, para você ver o tanto que ele é produtivo e vai te ajudar completamente a atingir os seus resultados. Então, vamos lá! Estamos aqui no meu paraíso, onde eu me aventurei a plantar algumas frutíferas. E aí começam a surgir as dúvidas e eu fui pesquisar na internet e achei o vídeo do Márcio explicando como plantar, como cultivar, como criar e como ter essas coisas maravilhosas aqui. Então olha só como é que está esta goiabeira. Olha, ela está maravilinda. Cada galho desse, ó, tá chapado de botãozinho. Por quê? O que eu aprendi no canal do Márcio? O Márcio me ensinou a abrir a copa dela para entrar sol
e ela ter esse dar esse resultado. Então eu podei bem ela por dentro, ó, tá vendo que ela entra bem o sol, né? E cortei as partes de cima também para ela não crescer exageradamente. Então ela saiu pelas laterais. Ela está maravilhosa. Olha esse galinho. Olha os galhos. Cada galho que você pega, olha isso. É cacho de goiaba. É cacho. Namaste, bom dia pessoal, tudo bem? Eu venho aqui com imensa gratidão agradecer ao Márcio por tudo que ele tem me ensinado, pelo aprendizado de já vai bastante tempo já acompanho ele no YouTube. Antes eu não gostava de plantas, foi através dele que eu me apaixonei pelas plantas, mas sem experiência nenhuma, porque eu nunca tinha plantado nada, não sabia como cuidar, como cultivar, como fazer poda, adubação e nem nada. Com ele aprendi muito, mas ainda faltava alguma coisa. E comprando, adquirindo o livro do Cantinho de Casa, do Márcio, eu consegui salvar as minhas plantinhas que estavam todas morrendo. Estava um caos. Esse pezinho de abacate, então, ele estava horroroso, estava morrendo, já não tinha folhas, eu já ia descartá-lo. Aí, quando eu comprei o livro do Márcio, do Cantinho de Casa, eu consegui restaurar ele. Aí, como é que ele está lindo? Ele já não tinha mais folha, já estava com o caule tudo amarelo, já ia descartar mesmo. Aí, usando as técnicas dele, que tem no livro, do Cantinho de Casa, eu consegui recuperar. Olha que lindo que ele está. Perfeito agora, muito bonito. As minhas romãzinhas já estão dando frutas, ó. Já estão perfeitas mesmo. Está tudo lindo. Todas as minhas plantas estão viçosas. Estão perfeitas. Eu só tenho que agradecer o Márcio, gratidão por tudo, pelo suporte que nos dão através da comunidade, do grupo fechado, muito, muito atencioso, maravilhoso. Tenho que te agradecer sempre, Márcio. Você fez de mim uma pessoa melhor, super apaixonada por plantas agora, antes eu não gostava, e eu só tenho que te agradecer, viu? Fica com Deus, Deus te abençoe e te ilumine sempre. Tá, um grande abraço. Fica com Deus. Meu nome é Ademir, tenho 68 anos. Gostaria de deixar um agradecimento ao Márcio pela criação desse livro. Foi muito bom a gente poder aprender e com uma pessoa com um conhecimento muito grande e que tem o prazer de transmitir. Isso nos dias de hoje nos dá um prazer muito grande, porque são difíceis ter pessoas que se preocupam com o próximo. E essa finalidade desse livro, eu creio que não é só pela venda, e sim pelo prazer que ele tem de expandir os seus conhecimentos e ensinar ao maior número de pessoas possível. Muito obrigado, Márcio, por tudo. Esses cursos também têm sido de grande valia, tenho participado. Eu gostaria de deixar até uma observação aqui, que fosse criada no final de cada apostila que você inclui lá nos bônus, um setor de perguntas mais frequentes, que fica mais fácil a gente ficar repetindo às vezes para você as mesmas perguntas. Se tiver nesse livrinho, nesse conteúdo, e você for acrescentando as novas, talvez seja um lance legal. E a criação desse grupo também é maravilhoso. As pessoas se interagem de todos os lugares e com um linguajar familiar, sem prepotência, de ninguém saber mais um do que o outro, cada um passando a sua experiência. Bom dia, pessoal. Meu nome é Fábio Ruano. Eu sou aqui da cidade de Birigui e estou participando aí do grupo aí do WhatsApp aí da Cantinho de Casa, né? Comunidade do Cantinho de Casa, do Márcio, que o Márcio criou pra gente. E eu queria vir através desse vídeo aqui agradecer ao Márcio, porque eu já trabalho com planta também, com jardim, mas nunca tinha plantado frutíferas em vaso. E assistindo no YouTube, eu vi o vídeo dele, me interessei, comecei a segui-lo. E hoje tá sendo um espetáculo, porque ele criou um livro para nós e para todo mundo que se interessar, é claro. Esse livro, ele fala tudo, ele fala passo a passo
de como você ter a sua frutífera na sua casa, né? Como você produzir uma frutífera num vaso. E, então está sendo muito legal, muito importante. Eu já adquiri o meu. Aconselho a quem não tem o seu adquirir ainda, porque é muito bom. Esse livro ele fala do começo ao fim, ele fala como você preparar o vaso, o dreno do vaso, plantar a planta, como regar, como adubá-la, fazer a poda na hora certa, né? O adubo certo que você deve usar. Então, eu só vim gravar esse pequeno vídeo aqui só para agradecer ao Márcio, agradecer a toda a comunidade do Cantinho de Casa aí, que está sendo um espetáculo, as pessoas muito maravilhosas, um grupo muito legal, estamos trocando ideia, tirando dúvidas. Então, só tenho a agradecer, por isso eu vim gravar esse pequeno vídeo aqui em agradecimento ao Márcio, né, pelo livro, pelo apoio que ele nos dá, pelo suporte que ele nos dá, né. Então está sendo um espetáculo, está sendo muito legal, é muito legal, muito bom. Já tenho minhas frutíferas em casa produzindo. Ele te ensina tudo. Que nesse dia eu tive um problema com uma das minhas frutíferas. Falei com ele, já está me dando todo o suporte, me dando todo o apoio. Às vezes você no transplantar pode machucar a raiz da planta. Então eu estou passando todos os detalhes para ele, ele já está me dando todo o suporte nisso daí também. Então, só tenho a agradecer a você, Márcio. Parabéns, parabéns pelo trabalho, parabéns pelo livro, mais uma vez. E que Deus abençoe você, continue te abençoando e que você possa continuar fazendo esse lindo trabalho que você vem fazendo aí para todo mundo, tá bom? Grande abraço, um abraço novamente para toda a comunidade do Cantinho de Casa. Valeu, pessoal. Fiquem todos com Deus. Um abraço.